don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to fix it. Love, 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 I wanna be strong. Pessoal, seja bem-vindo a mais um vídeo do canal. Para quem não viu, caiu de paraquedas, chamo-me Natalie Vasco, moçambicana e residente na cidade de Timor. É assim, pessoal, para os novos inscritos, né, o pessoal que não leu a minha aba, a comunidade, eu vim aqui atualizar acerca da situação do meu tio, também da obra do Centro de Acolhimento à Velhice, e também quero compartilhar convosco a compra do mês de março. Então é isso. Se você já gosta desse estilo de vídeo aqui, não role mais sem antes deixar aquele gosto, se subscrever ao canal e ativar o sino das notificações. É assim, pessoal, acerca da situação do meu tio, eu tenho recebido muitas mensagens desejando rápidas melhoras para ele, Deus lhe abençoe, coisinhas assim do gênero. Mas, infelizmente, ele acabou perdendo a vida no dia 18 de janeiro. Né? Ele perdeu a vida e eu já tinha compartilhado na minha aba comunidade o que realmente tinha acontecido naquela data. E para os que são antigos ou para os que rodam os meus vídeos anteriores, eles sabem dizer que eu publiquei aquilo que ele havia perdido a vida. E é isso, eu não gosto muito de recordar dessas situações do que aconteceu com meu tio e tal. E deixando disso, eu queria dizer para vocês que a obra da casa de acolhimento à velhice, dizer que esses dias a obra está um pouquinho parada, porque ultimamente aqui chove muito, está chovendo muito e não está sendo possível pegar com a obra, porque até mesmo a carada de areia que fomos deixar lá, ela acabou escorrendo toda com água. Então, decidimos parar um pouquinho, vamos dar continuidade em mês de março, quando a chuva parar, né? Quando a chuva parar, os ciclones também diminuírem ou parar, então ali é que vamos dar a continuidade com a obra de casa de acolhimento à velhice. Vocês podem pensar que, não, porque Natalie não está atualizada. Não, a obra está um pouquinho parada porque não está ser possível construir com tanta chuva que está a fazer sentir cá em Moçambique. Então, por isso que a obra está um pouquinho parada. Até no momento certo, nós vamos dar a continuidade com a obra. E também eu queria contar para vocês o seguinte. Há dias, aqui na minha casa, apareceu um animal. E para a África, esse animal é sinal de azar. E aqui na minha casa apareceu, só que o espanto grande que o animal trouxe para minha família é que o animal normalmente tem ficado nos postes ou nas mangueiras fora de casa. Mas, infelizmente, o animal entrou dentro da casa e eu, a acordar para ir beber a água, e tipo na sala, eu vi o animal assim, na asna. Fiquei toda assustada com o animal, porque não é normal um animal desse nós vermos dentro de casa. Simplesmente quem é africano sabe que esse animal só é visto fora ou nas árvores, assim, ou nos postes. E esse animal significa muita coisa. Quando normalmente o animal aparece ou nos postes ou perto da sua casa, no mar, significa que não há coisa boa a querer acontecer. E esse animal apareceu na minha casa e, segundo os mitos, né, daqui da África, o animal não pode sair vivo de casa. Se sair vivo é porque alguma coisa mesmo vai acontecer. Então, o animal tem que ser sacrificado, né, tipo, tem que ser morto para não poder acontecer algo ruim. E é isso, eu fiquei com tanto espanto e foram 2 dias eu a pensar. Por que que realmente está a acontecer isso, né? Por que que realmente está a acontecer? Mas, infelizmente, né? Infelizmente, meu esposo conseguiu matar um animal e, graças a Deus, não aconteceu nada e não vai acontecer nada, porque
Quem reina e quem nos protege é Deus, e Ele é que decide quando e como pode acontecer as coisas. Então, isso, parando de blá blá, ou chega de blá blá, eu quero compartilhar convosco a compra do mês de março. E eu espero que vocês gostem de acompanhar e vão deixando aqui nos comentários se as coisas do mês passado e desse mês aqui, o que está mais barato, ou se subiu ou se desceu, vão compartilhando aqui nos comentários, porque para mim teve um pequeno aumento, né? Teve um aumento, sim. Teve um aumento, né, nas compras que fizemos, porque até no mês passado nós gastamos 10.500 meticais. E já está a passar aqui em reais. E para este mês aqui já gastamos mais que isso. Então houve um aumento, sim. E eu quero que vocês acompanhem antes, depois volto aqui para comentar convosco acerca disso. Então, família, essa é a compra do mês de março, né? Compra do mês de março. E eu quero compartilhar convosco o que eu consegui comprar para o mês de março, levando em consideração que o meu canal é de compras, é de rotina, é de tudo mais, tudo que tem a ver comigo, né? E eu quero compartilhar convosco um pouquinho do que conseguimos comprar com salário mínimo em Moçambique. Nem salário mínimo de eu e meu esposo, juntando os dois, e conseguimos comprar tudo isso que vocês estão a ver agora. Ainda não compramos carile e sumos, ficamos para comprar amanhã, mas o que conseguimos comprar é isso que vocês estão a ver. E vão deixando aqui nos comentários se as coisas estão caras ou se as coisas estão baratas, ou se dá realmente para viver em Moçambique ou coisa parecida. Então, vocês podem perguntar o que tem nesse saco aqui todo. Nesse saco todo aqui contém a farinha de milho. E compramos em muita quantidade assim, porque esses dias está me dando uma boa de preguiça comprar o milho, depois transformar em farinha. Agora eu prefiro mais comprar em sacos assim, de 25 kg, que me saiu a 870 meticais. Depois comprei mais esse saco aqui de batata, que me saiu a 450 meticais. Já está a passar também em reais aí. Comprei ainda este saco aqui de arroz, de 25 kg, que me saiu a 1.100, que já está passando aí em reais. Este saco de 25 kg me saiu a 1.100. Comprei ainda os favos de ovo, que a cada favo de ovo me saiu a 250 meticais, totalizando 500 meticais. Assim. E eu acho que esse mês aqui eu gastei mais do que devia. Mas como alimento é sagrado, né? Não faz mal. Comprei este alho aqui a 200 meticais. Comprei a 200 meticais no mercado. No mercado municipal, comprei este 3 kg de cebola, que me saíram a 3 kg de cebola me saiu a 200 meticais, cada quilo a 70 meticais. Só que aquele moço fez um pouquinho de desconto para mim, um 10 meticais, e me saiu a 200 meticais, 3 kg de cebola. Este plástico aqui, vocês conseguem ver? Comprei alho e pimenta. Pimenta eu comprei 1 kg, que me saiu a 120 meticais. Esse tempo está muito caro, porque essa, aliás, não, cenoura, queria dizer. Essa cenoura vem da África do Sul, e a África do Sul agora está em uma situação que eu nem quero explicar aqui no vídeo. Então, as coisas vindo de lá acaba saindo um pouquinho mais caro. E 1 kg desta cenoura me saiu a 120 meticais. Comprei ainda pimenta, 1 kg, que me saiu a 80 meticais.
80 meticais. Comprei ainda fruta. Essa banana aqui. Que me custou a 40 meticais. Essa banana me custou a 40 meticais. Só aqui. Prato de fruta. 40 meticais. Ah, comprei também maçã. Bem frescas ainda. Que me saíram a 120 meticais. Né? Foram 6 maçãs. E cada maçã eu comprei a 20 meticais. Então praticamente gastei 120 meticais. Para 6 maçãs. Eu depois já coloco na esteira. Né? Coloco na esteira. Comprei ainda esta garrafa, esta cabeça de repolho em a 60 meticais. Me saiu a 60 meticais essa cabeça de repolho. O repolho agora está um pouquinho caro. Não sei, acho que não é tempo de repolho, porque normalmente essa cabecinha aqui nós encontramos mais ou menos 30 meticais. Mas hoje eu comprei a 60 meticais e me saiu um pouquinho caro, sim, porque não é tempo dele. Comprei ainda tomate. Comprei assim muito tomate porque eu ainda vou lavar, vou ralar o tomate para ficar massa tomate. Ou não, vou congelar todo o tomate. Né? Mas assim, comprei assim. Foram 3 quilos de tomate. Que me saiu, aliás. A 300 meticais, assim, todo esse tomate. Comprei ainda, deixa eu ver aqui o que eu comprei ainda. Comprei ainda esta goiaba, que me saiu assim a 30 meticais. E essa goiaba eu já vou fazer sumo de goiaba. Eu vou fazer sumo de goiaba. Ainda na comida, né? Ainda nos alimentos. Comprei ainda esta caixa aqui de leite de 1 kg. Que mora. Eu já vou explicar por que tem levado leite diferente das minhas meninas. É porque esse leite é mais ou menos adulto, né? E esse é para criança mesmo. Ele é próprio para criança. Então, comprei este leite aqui, me saiu a 200. Este leite me saiu a 180 meticais. Comprei ainda esses milk. É para elas irem com elas na escola. Levei, acabei levando. Este é leite. Eu não sei bem explicar. Mas é leite, né? Comprei 2 desses. E cada me saiu a 170 meticais. Então, levando 2. Já está passando aí o somador de 2. Comprei ainda este sumo aqui para elas, para a escola. Né? Também. Normalmente tem sido assim. Um dia vai com as duas, né? Um dia vai com este, outro dia vai com este, depois outro dia vai com milk. Depois volta a intercalar com água, depois outro dia de novo sumo, de novo água, de novo milk, coisa assim, pode tirar bem. Coisa assim, então normalmente tenho intercalado. E
leva mesmo um mês inteiro, né? Intercalando assim. É a economia que eu. Pode levar outro sapato. É a economia que eu. Já não estamos já hoje aqui, então vamos já tirar para cozinhar. É a economia que eu tenho que fazer para pelo menos pegar o mês que elas vão para a escola, né? Intercalando água, sumo, milk, coisinhas do gênero. Às vezes sumo natural também que eu tenho feito. E comprei ainda este aqui para lanche. Acabei levando essa caixa pequena. Por causa mesmo do calor, então acabei levando essa caixinha pequena para lanche. Eu tenho intercalado lanche delas com batata doce. Lanche daqui de casa, batata doce, cornoflakes, bolachinhas, né? Depois bolinhos que eu faço, coisinhas. Né? Então acabei levando isso aqui que me saiu a 180 mil de caixa. Essa caixa aqui. Comprei ainda essas coisinhas de trigo, 2 quilos. Cada quilo me saiu a 70 mecas. Comprei ainda essas bolachinhas aqui para a escola delas, como eu já havia dito. Essas bolachinhas que intercalam, né? Às vezes com bolacha, às vezes com. Às vezes com bolacha, às vezes com batata doce, às vezes só com fruta. Então tem que intercalar assim. E levei essas bolachinhas aqui. Para elas. Levei ainda. Comprei essa caixa aqui de espaguete, mulher, que me saiu a 570 mil reais. 570 mil reais. Óleo que me saiu a 700 mil reais, assim, a 700 mil reais. Comprei ainda esses pacotes de cotovelo, 4 cada, me saiu a 30 mil reais, não, vezes 4, já está passado aqui também. Comprei ainda massa tomate que me saiu a 65, essas duas latinhas. Comprei, não pode faltar para quem gosta de fazer bolo, né? E comprei duas latas dessas que me saiu a 120 meticais. Então, comprei ainda esse açúcar com. Não, livro, você compra muita quantidade de açúcar porque, sim, eu gosto das coisas para levar o mês inteiro. Não tenho tido dinheiro no meio do mês, né? Eu trabalho para o final do mês. Então, me pagam o meu salário no final do mês. Pagam o salário do meu esposo no final do mês. Então, nós temos aquilo de trabalhar em 15 em 15 dias, temos salário. Então, eu compro as coisas em muita quantidade, porque não se sabe. Agora já está havendo um auxílio, assim, tipo, está auxiliando muito o salário. Tem meses que saem mesmo no dia 22, tem meses que vai até no dia 29, tem meses que vai até no outro mês e acaba um pouquinho embaralhado, né? Então, nós preferimos mesmo é comprar as coisas em muita quantidade, né? Para levar um mês inteiro e caso de não tivermos salário cedo, ali pelo menos a farinha tem, né? E o feijão tem, coisas do gênero. Então eu levei 4 quilos de açúcar, castanha, e aqui já ainda tem açúcar branca,
Por isso que não comprei a branca para bolo. Tem açúcar branca ali? Sim. Tem açúcar branca para bolo, então não comprei. Só comprei essa castanha. Levei 4 quilos dessa. Levei ainda maionese. Esse tempero aqui de carne que eu amo muito. E aromatizante também de carne que eu amo muito. Ah, maionese eu comprei a 150 meticais. Comparando ao mês passado, este mês subiu mais 10 meticais. No mês passado comprávamos maionese a 130 meticais. E este mês, não, 135 meticais. Esse mês compramos a 150 meticais. Então subiu por aí uns 15 meticais, que é muito. E este tempero aqui comprei a 120 meticais. Comprei este tempero de aromatizante, me saiu a 60 meticais. Comprei esta pipoca, que me saiu a 50 meticais. Comprei este royal, que me saiu a... Não, esse royal me saiu a 40 meticais, desculpe. Então, aqui já tem material para limpeza. Material para limpeza e também higiene, né? De higiene. Então, aqui tem guardanapo, que me saiu a 60 meticais. E esses papéis higiênicos aqui me saíram a 40 meticais. Acabei levando 2, 80 meticais. Este não vai levar um mês, mas é algo que posso substituir daqui para aqui. Então não é algo que, né? Comprei também esse líquido aqui para lavar fogão, escovar meu fogão. E me saiu a 120 meticais. Comprei este também, que me saiu a 120 sunlight em líquido. Que me saiu a 120 meticais. Comprei este spray aqui e me saiu a 200 meticais. Comprei ainda este rolon, que me saiu a 120 meticais. Comprei este homem em pó, que me saiu a 230, acho que por aí, 230, já não me recordo. Comprei essa escova para roupa, que eu já não tinha, estava a precisar. Comprei ainda essas pelinhas aqui, que vem. Que vem 12, então totalizando são 24, que me saiu a cada 80 meticais, que são fortes, né? 80 meticais, comprei 2 desses. Comprei ainda fósforo, comprei fósforo aqui. E comprei também esse amaciador de roupa. Esse amaciador de roupa que me custou a 150 meticais. Esse spray aqui, que me custou a 150 meticais também. Com esse sabão, né, que me saiu a cada, me saiu a 60 meticais. Então levei por aí 6 desses e já está a passar ali o total também. Esse é meu bebedouro, tem água. E essas bolachas aqui ofereceram-me, né, lá onde eu fiz as compras, onde eu comprei essas coisas aqui na loja. Me ofereceram essas bolachas aqui, disseram que era para levar as minhas meninas. Ah, comprei ainda. Vocês vão perguntar.
esses cremes aqui, porque é uma marca que aqui está-se a usar muito e está-se a vender muito. Então, comprei este aqui para mim e comprei este aqui para o pai das minhas meninas também. E este perfume aqui, para mim, como cheira bem. Comprei para mim. E é isso. Eu não sou muito de pôr maquiagem, né? Eu não gosto muito de me pintar muito. Não, eu não consigo pôr maquiagem. Não é que não gosto de me pintar. Eu até posso gostar de me pintar, mas não me sinto à vontade colocando maquiagem. Então, acabo não levando maquiagem para mim. Nos meus kits de compra, acabo não levando maquiagem. Não sou muito de me pintar, não me sinto à vontade, né? E também não sei pôr. Por isso que nas maiorias das compras minhas, eu não compro maquiagem. Eu só compro creme, perfume, rolão, coisinhas assim. Mas maquiagem como tal, eu não compro maquiagem. Porque eu não gosto muito de maquiagem. Eu não sei me maquiar. E vocês podem falar, se perguntar por que ela não inclui maquiagem, não sei o que. Não, eu não sou muito de me maquiar, eu não gosto muito da minha cara estar a pesar com maquiagem. Então, é isso, família. Eu queria compartilhar convosco a compra do mês de março com essas coisas aqui. Graças a Deus, né? E temos o que pôr na mesa, que Deus nos abençoe com isso que vocês estão aqui a ver. E é isso. Vou mostrando a minha rotina e tudo mais. Então, bora lá. Então, pessoal, para essa compra do mês de março, eu gastei 13 mil meticais. Eu mostrei para vocês, né? Não mostrei para vocês o carril, mas tive que aumentar com a carne de vaca, tive que aumentar com a carne de porco, também tive que comprar um pouquinho de peixe e comprei também uns frangos, comprei uns 4 frangos e totalizando a compra do mês de março, gastei 13 mil meticais, que já está a passar aqui em reais, né? Já está a passar aqui em reais. O quanto eu gastei, já está a passar em reais, já está a passar em euros, já está a passar em todas as moedas, para vocês terem uma ideia de que as coisas realmente estão de mal a pior. Então, é isso. Eu queria compartilhar convosco, né? Queria compartilhar convosco acerca desta pequena compra, ou desta compra que Deus nos abençoou. E eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. E se você gostou do vídeo, não se esqueça de se subscrever ao canal, ativar o sino das notificações e compartilhar bastante esse vídeo para poder ajudar bastante o canal no seu desenvolvimento. Ah, como se diz aqui na minha língua local, maitabasa, por permanecer ainda no canal. Tatenda, até manguana. Tchau. Thank you.